Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem com vocês? Empreendedor, empreendedora, é muito bom ter vocês por aqui mais uma vez. E hoje eu quero falar com vocês sobre a questão de quem vendeu carro em 2021 pode ter que pagar imposto de renda agora em 2022, né? Você deve ter visto a notícia aí, né, que quem vendeu carro teve ganho de capital, é obrigado a pagar o imposto de renda, e eu vou falar com você nesse vídeo sobre isso. Antes, eu vou pedir para você se inscrever no canal, ativar as notificações para você que é empreendedor, não perder nenhum conteúdo, não perder nenhum vídeo. É muito importante ter você também por aqui. Eu vou pedir também para você e agradecer também, se você quer aprender imposto de renda na prática, se você quer ganhar dinheiro com imposto de renda, se você quer fazer o teu imposto de renda ou entender como é feito o imposto de renda, nós temos um treinamento imposto de renda na prática. Você pode acessar o primeiro link na descrição, vai lá, entra no treinamento. É muito, o valor de investimento é muito pequeno e vai te ajudar a entender profundamente e ter suas dúvidas respondidas também lá dentro da plataforma. Inclusive, para você que tem renda variável, tem um brinde lá onde você vai ter uma ferramenta onde você vai calcular automaticamente a sua renda variável aí, as suas vendas de compra e vendas de ações. Olha só, quem vendeu o seu carro em 2021, provavelmente a gente teve aí um aumento dos preços, uma valorização do valor dos carros. E aí o que acontece? Então vou dar um exemplo, tá? Se você comprou um carro por 50 mil reais e você vendeu esse carro por 60 mil reais, você teve ali um ganho de capital, tá certo? Então a regra é o seguinte: se você tem venda de bens acima de 35 mil reais, você paga 15% de imposto. E aí eu tenho, como é que eu faço isso? Você vai ter que entrar no site da Receita lá, em ganhos de, no programa Ganho de Capital, para você poder calcular o seu imposto a pagar. Então você vai entrar lá no sistema. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui. Deixa eu ver se eu vou. Calma aí, deixa eu ver se eu vou conseguir compartilhar com você aqui. Quer ver, ó? Não vou. Agora não vou conseguir. Mas é o programa Ganho de Capital. Você vai colocar lá, vai na Receita Federal, vai preencher, vai colocar o valor de compra e o valor de venda. Se for acima de 35 mil reais, 15% de imposto. Então, nesse exemplo agora que eu dei, comprei o carro a 50 mil e vendi o carro a 60 mil, eu tive 10 mil de ganho. Então, desses 10 mil, eu tenho que aplicar 15%, que seria R$ 1.500. E aí eu tenho que pagar esse imposto no mês seguinte da venda. Então, é importante você entender que também tem um prazo. Se você vendeu esse carro em fevereiro, em março, você deve pagar em abril. Se você vendeu em abril, deve pagar em maio e assim sucessivamente, tá certo? Mas é essa a questão. Então, se você comprou o carro, né, mais barato e ele teve uma valorização em 2021 e você vendeu, você teve com um valor maior acima de 35 mil, você teve um ganho de capital tributado com 15%. Abaixo de 35 mil reais é isento de imposto de renda, mesmo que você tenha tido um pequeno ganho aí de capital, tá certo? Compartilhe esse vídeo para mais pessoas, que é muito importante essa informação chegar a mais pessoas, tá certo? Até nosso próximo encontro. Grande abraço. Ó, não esquecem, para acessar o treinamento, primeiro link na descrição.